sou Verusa do canal Olhar de Águia e estou aqui hoje nessa segunda-feira chuvosa aqui, um friozinho daquele. E estou aqui assistindo o canal do meu amigo Caseirão. É um canal de humor, ele faz muitas piadas engraçadas. Tem dia que quase morro de rir com as piadas dele. E quero aqui agradecer a ele a força que ele me dá sempre no meu canal, todos os dias, todos os vídeos. Ele deixa lá o seu like, deixa lá os seus comentários. Muito obrigada por tudo, que Deus te abençoe sempre. Estamos aí neste mundo louco do YouTube. Alô? Oi, AGG, Ronaldo. Oi, Agenor, tudo bem? Não. Não? Aconteceu alguma coisa? Foi com a pipoquinha? Foi. O que aconteceu? Deixa eu falar com ela. Não dá. Ela tá dando cochilo. Porque ela passou mal. Peraí, então foi isso que aconteceu. Ela passou mal? Mas o que foi que houve com ela? Foi comida. Comida e estragada. Ah, então foi comida estragada. Eu sabia, pipoquinha. Em vez dela fazer comida em casa, que é a comidinha caseira, ela fica trabalhando fora que nem uma doida. Eu falei pra ela, eu não sei o que que passa na cabeça dela, entendeu? Mas ela adora a comida dos outros. Adora. E como? E o que foi que ela comeu, Agenor? Picanha. Aí ela vomitou. Sujou toda a camisa dela. Mas eu tirei a camisa dela e agora eu tô passando ferro nela. Eu não tô entendendo muito, entendeu? Não tô entendendo, mas tudo bem. Mas me diz uma coisa, ela já tá melhor pelo menos agora? Tá sim. Ela tá bem, bem boa. Acho que é melhor eu ir buscar ela, né? Você não acha? Não precisa. Ela vai de Uber. Mas você não falou que ela vomitou na camisa dela, que ela inclusive tirou a camisa? Como é que ela vai vir sem roupa, Agenor? Ela tá levando roupa minha emprestada. Ela não se importa de pegar na minha. Menos mal, então eu vou esperar por ela então até a hora que ela chegar, tá bom? Obrigado por tudo, Agenor. Vai ser feliz, vai ser feliz, amigo. Ah, essa pipoquinha, viu? Sempre falei pra ela cuidar melhor da comida, mas ela parece que não se importa. Adora comida de tudo que é lugar, depois fica passando mal. A pipoquinha maçã, né?